Primeiro, tenho para agradecer aqui no clube, começando pelos empregados, torcedores, diretoria, uma decisão que para mim foi muito difícil, mas que eu sei que não, na frente vai ser importante, porque são possibilidades apareceu na minha vida, e eu acho que para mim é importante. Então acho que eu decidi, se bem eu vou com um pouco de tristeza por deixar esse clube que marcou minha carreira como jogador, deixou uma cidade que me tratou muito bem, uma decisão que eu acho que é importante, porque não aparece todo dia, e peço desculpa se alguma vez eu fiz alguma coisa errada. Então acho que só tenho para agradecer todo mundo. Eu acho que sempre tentei respeitar, e espero que saibam entender que uma coisa que para minha família vai ser também importante, e eu sei quanto lutei para um dia chegar onde eu consegui chegar, e espero ter a mesma sorte que tive aqui, de ficar na China por 2 anos e meio, de ficar muito feliz e fazer bem o trabalho, porque acho que eles confiam em mim, e eu quero retribuir essa confiança. Eu só tenho para falar que um dia eu vou, espero voltar nesse clube, eu quero voltar, minha casa é onde eu me sinto feliz, e só tenho para mandar um abraço grande a todo torcedor, e falar que um dia eu vou voltar para vestir essa bonita camisa. Sou no clube tantas vezes que...